aí, galera, Quatro Canecos, beleza? Bom, galera, hoje estamos aqui de SH150 ABS, meu irmão. Que isso, hein? Essa motinha aqui mais luxuosa aí da Honda, né? Uma scooterzinha, bem no estilo das scooters italianas. Uma belezinha, cara. Pintura metálica azul. Motinha aí muito leve, 150 cilindradas, tem tudo que a PCX tem e um pouco mais. Ela é uma moto mais confortável. Ela tem toda a parte de start-stop, né, que tem na PCX também. Farol full LED, né, tem todos os detalhes de LED também. Ela também é uma motinha um pouco mais alta, né, do que a PCX. É muito mais confortável. É melhor de curva também. A PCX às vezes você vai mudar assim de trajetória muito rápido, assim, ela dá até de pular, sabe? De tão leve que é. E a rodinha pequena, né? Essa aqui, como tem a roda um pouco maior, ela te dá uma maior estabilidade, uma precisão maior, né, na onde você quer passar assim. Cara, a motinha é muito boa. Ele tá fazendo média aqui na cidade de 33 km por litro. Câmbio CVT. E, cara, o mais legal, freio a disco e ABS. Pra uma moto desse tamanho faz a diferença. E aqui o start stop dela, né? Desligou. Muito legal esse start stop. Ajuda a economizar uma bela da gasolina, hein? Olha aqui no sol, dá pra ver a pintura dela, metálica. Olha que fera. Cara, muito linda essa cor. Ela lembra bastante o estilinho das Lambretta lá, antiguinha lá, só que com toda a tecnologia que a Honda tá oferecendo, né? Toda a tecnologia aí que a Honda oferece nas motos grandes, ela tá oferecendo nessas motos pequenas também. Isso é muito legal. O painel dela é bem completo, bem legal. Tem aqui o computadorzinho de bordo ali para informar quilometragem por litro, né, e tudo mais. Tudo que eu tenho lá na CB também. Inclusive hoje eu peguei a SH porque a CB está na revisão de 24 mil quilômetros e também está trocando as pastilhas dianteiras. E ela é bem espertinha, cara, pra ter o câmbio CVT e 150 cilindradas só. Cara, ela é bem espertinha. Olha, dá pra acelerar bem ela. Bem gostoso. Ela parece que anda um pouco mais que a PCX. Não sei se é impressão minha por causa da... do aro maior, do conforto, mas o PCX parece que se batia 90 por hora com ela, já tava no limite. Essa aqui parece que passa um pouco mais de confiança. Eu não sei se é confiança ou o que que é, mas parece que anda mais, sim. Bom, vou parar aqui na Honda um pouquinho que eu vou entregar o manual da CB, né, pro pessoal assinar. E depois eu vou seguindo pro trabalho. Olha que legal. Caminhão cegonha de moto. Bom, galera, já deixei aqui o manualzinho da moto. Vamos ligar aqui a bichinha, apertar o freio, levantar o pezinho. Olha o dono da moto aí. Ó, não vou devolver não, hein. É bem mais gostosa que a PCX, cara. Ah, é o que eu falo. O pessoal tem um certo assim, às vezes olha a moto, mas eu falo, tem que andar, cara. Cara, e a pintura dela, que coisa mais linda, cara. Bonita pra caramba. Nossa, você passa assim, tá tudo brilhando, assim, ó. O cara me parou ali no sinal pra perguntar, ô, velho, da onde essa moto aí, quanto cilindrada e tal. E a Honda tirou essa cor de linha. Sério, velho? Nossa, é mais bonita, cara, essa cor.
Tem uns três clientes aí doidos pra como é que é azul. É, a hora que eu passei no sol ali que eu vi, falei, nossa, pintura metálica, cara, que da hora. É, a motinha é gostosa. Nossa, né? Delícia, cara. E ela é mais altinha, assim, né? Parece que ela tem mais curso de suspensão, é. Roda maior. Os freios dela, pode testar. Bom pra caramba, cara. É, bom pra caramba. Eu não tive coragem de ligar o ABS aqui ainda não, né? Mas se você quiser, pode... Depois eu vou. Nossa, mas é uma delícia, cara. É. Uma delícia, cara. Muito fera, motinha, né? Nossa, muito boa, cara. Eu tô só vendo aqui, ó, 33 km por litro. É, e porque eu sou... É, faz mais. Aí, andar do jeito que você anda, às vezes vai ser mesmo. Menor ainda. Olha que da hora, o elevador de motos. Olha, tem uma CBR ali, hein? Ai, CBR. Olha que bonito, cara. Vermelhona. É a 500, dois cilindros. Nossa, a moto também é muito louca, velho. Vamos lá, galera. Vamos seguindo pra fábrica. Aí vocês viram o dono da moto falando. Esse sim é gente boa pra caramba, cara. Eu, quando eu tive a CB300 aqui, foi minha primeira Honda, né? Cara, os caras tratam a gente aqui com um bom gosto, sabe? Totalmente diferente da Harley Davidson. Harley Davidson você tinha que implorar lá pra alguém te atender. Quando os caras atendiam, parecia que tava te fazendo um favor, sabe? Aqui não, o pessoal te manda no WhatsApp, tudo certinho, vai te avisando tudo da moto quando tá com alguma peça com problema. É, quando precisa trocar alguma peça, quando precisa fazer alguma coisa, se dá pra rodar um pouco mais com a pastilha, se não dá. Sabe, os caras olham todos os detalhes da moto, entrega a moto limpinha. É uma beleza, cara. Diferente da Kaczynski também, quando eu tinha minha Kaczynski aqui, se eu entregasse ela na revisão de tanque cheio, ela voltava de tanque vazio, cara. Cara, era foda, mano. Eu tinha que entregar lá seca, porque eu não sei o que os caras faziam, se eles tiravam gasolina, depois não voltavam gasolina, ou se pegavam ela pra andar, sei lá, cara. Eu sei que era foda, mano. Eu ficava puto com essas coisas. E da Harley era... Os caras tava nem fudendo, não sei, não tava nem aí. Se tua moto tava lá, não tava. Se ia te entregar hoje ou daqui um ano, tava nem aí, filho. Agora aqui na Honda, não. Os caras, se precisar te buscar em algum lugar, eles vão te busca. O Cicinho me empresta a moto dele às vezes, né? Quando minha moto tem que ficar ali um tempo, aí start stop. Quando minha moto tem que ficar ali pra fazer alguma coisa um pouco mais demorada, ele me avisa, fala, não, pode pegar ali a motinha e tal. É, cara, muito da hora mesmo. E eu ainda não realizei meu sonho, né, que é andar de CG. Um dia ainda vou realizar esse sonho aí, deixar a moto na revisão e pegar uma CGzinha, cara. Meu sonho, velho. Bom, galera, mas esse foi o vídeo de hoje, aí todo mundo conhecendo a SH. 150 ABS, full LED, nessa cor linda aqui, azul. Cara, a moto é muito da hora, muito boa. Tô curtindo demais. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. É nóis. Falou!